Acho que duelista tá ruim no meta, velho. Ó, Syndra Game, hein? O mal já terá vencido. Eu vou onde está o problema. Os espíritos chamam. Vem, seu espírito. A gente tem as duas aberturas boas. Pela primeira vez. Pela primeira vez ele apareceu pra mim. Eu não vou nem pensar. Venha. Zyra Game de novo, não! De novo, não! De novo, não! Cara, veio Zyra pra ele! Não, vem olha aqui! Ai, Deus abençoe! Desta vez, iremos roletar nas três. Tá. Pô, eu fiz alguma coisa, pô, não sei, tô pagando meus pecados, é que é isso? Tinha que ser o Shen, mano? Não podia ser um Teemo? Não, calma aí, que aqui eu vou abrir bet, velho. Bets abertas na Twitch, mano. Bets abertas na Twitch e venho pra avisar que o jogo tá muito bom, tá? Que isso, mano, tá todo mundo... Meu Deus. Calma, deixa eu dar... Calma aí, deixa eu arrumar essa bet. Eu vou dar refund, pera. Prediction. Dei refund. Vou abrir com mais tempo, pera. Na Twitch. No YouTube não tem, eu acho. Bets abertas. Oh, não é possível que eu não consiga um top 4, mano, sério. O desse cara veio Lux. Chatice eu hitar o Shen 3 e sair dando level e fazer o roll no 7 por Zoe. Cara, mas eu não vou ficar no 6 roletando só por Zyra. O Shen é garantido, pô. Eu não vou pegar esse chain de BF. Tô com você, 250k, meu Deus. Tu vai perder tudo, cara. Não, não tem como eu tomar bot 4 nesse jogo. Olha isso aqui, cara. É impossível tomar bot 4 desse pote. Agri? Ah, e eu encontro o Malphite. Mano, esse cara não vai fazer re-hold Yorick com Zyra, né? Ele não faria isso comigo, certo? Meu Deus. Mano, esse cara tá muito grande. E eu acho que veio cena pra ele. Se veio cena, talvez ele rolete pelo Shen. Ah, tanto faz. Eu vou hitar o Shen. Não tem o que ele fazer pra me parar. Mas aqui a gente perdeu nossa streak. Para de me dar backseat torto, cara. Vocês apostaram no meu bot 4 e estão dando backseat torto de propósito, eu tô vendo. Ei, ganhamos, safe, porra! Ih, quem apostou no bot 4 tá se tremendo. Não tem como essa partida dar ruim, eu tô falando sério, pô. Só se o cara jogar de Zyra e Yorick, mano, aí dá. Meu Deus. Meu Deus, eles são muito ruins. Ninguém escapará de mim.
Meu Deus, eu dropei uma QSF. Todos da live deram like. Fala rapaziada, passando aqui rapidamente pra pedir que se tiver curtindo o vídeo, se inscreve no canal aí e deixa o like também. Vai, se inscreve aí rapaziada. Ei, não pula não. Vai, se inscreve. Se inscreveu? Beleza. Obrigado então. Valeu, falou. A gente ganha pelo Ghost. Ai, nice, Lauri. Pô, desmanche não é, tipo, muito bom? Quem não tava no barco... A gente quer a Zoe, mas tudo bem. Impossível esse jogo dar ruim, é impossível. Cara, desmanche é tipo insano aqui, cara. Inclusive, Gargoyle é melhor do que Brumble, não? Eu não tô tancando o Thales, velho. Moleque desgraçado. Quem é? Mandou R$5. Vai, garotão. Mostra quem você é. Mostre suas garras. Mostre que você controla o jogo. E não ele que controla você. Você é mais forte. Pra cima, Tigrão. Mano, mas meu cérebro tá fritando um pouco, confesso, velho. Perca a esperança, e o mal já terá vencido. Isso é o melhor pra esses... Ah, eu fiz tudo... Mano, eu fiz tudo pra ser contra um cara de fortuna, velho. Tirei minha TG, fiz os caralho A4... Pra ser um cara de fortuna, velho. Cara, eu vou ter que scoutar o cara de Yorick, eu tô com medo, velho. Não, ele não faria isso, não faz sentido nenhum, cara. Ele vai vender isso daí. Tipo, ele vai jogar de Umbral, tá ligado? Olha isso, agora eu vou ter que voltar pro meu projeto aqui. Fazer isso aqui. Passa Nashor. Eu tenho uma TG aqui, mas eu acho que é pior. Roleta no 6, porque a gente aprendeu nossa lição. Vamos pra Riven 3 também. Estamos quase de Shen 3. Mano, não tem nada que justifique ele terminar de Zyra e não Alune, pô. Eu tô de boa, velho, sério. Não, ele não tá com algo do Yorick, mas ele tá com o aliado do protetor e tem Yorick, tá ligado? Meu Deus. Não tem como ir mal esse jogo, não tem como ir mal esse jogo, tá suave. Hello? Uma Riven 3 do nada. Tira o item aqui. Vem aqui, faz isso daqui, desmancha aqui. Reckon Relens ali. Guys, e a Zyra? Eu acho que eu vou dar 7, vou roletar no 7, guys. De novo, mano. Eu acho que aqui eu vou no 7, velho. Acho que a gente arritou o 100, mano. Algo marcado.
Estamos se perdendo? Eu não tô me perdendo, cara. Sunfire? Ele vendeu as Zyras? Não, ele não vendeu. Filha da puta, vende as Zyras, cara. Cara, você é muito burro, mano. Por que você tá com Zyra e não a Lune, cara? Eu tô indignado, mano. Meu Deus, eu não consigo fazer isso porque vai desmanchar. Oh, não! Whatever. Whatever. Meu Deus, eu tô no mal fight. Era só tirar o Shen, velho. Ah, mas dá pra corrigir. Whatever. Não muda nada. Ator LOL aqui, tá? Aqui eu fui ator. Aqui eu fui ator. Casa assombrada, hein, chat? Chat, quem tá comigo, agora é a hora. Eu tô 7. Leon mandou 5 reais. Relaxa, chat. Tô contestando ele. Botei a casa, Yorick e Zira Hero tá pagando muito. Eu não tanco, mano. É muito bom esses donates aí. Eu não tanco, mano. Os caras se perdem, cê é louco. Eu sei que é você, Heaven. Guys, não existe um mundo que eu tô no bot 4 aqui. Pra quem tá torcendo contra, desiste. Não existe um mundo que eu tô no bot 4 aqui. Isto é necessário. Não existe. Você tem que comprar Zyra, mas não veio nenhum. Ah, vou perder esse round, eu acho, mano. Isso aqui é fortuna? Você tá repetindo o erro da passada? Não, mas agora é diferente, pô. Eu já hitei o Shen e tal, mano. É diferente. Ei, tem um bonequinho ali que a gente quer. Como assim tem um furo no nosso barco, cara? É o primeiro round que a gente perdeu e vocês já estão desesperados, mano. Filha da puta! Filha da puta, cara! Quem foi que fez esse donate pra esse cara, mano? Cara, esse cara me fudeu muito! Tá safe. Voltamos. Mano, não existe eu tankar esse jogo. Eu tô muito suave. Nossa, eu tô muito suave, sério. Já dá Lux do cara, será que eu consegui? Consegui. Ou, vamos ser sinceros, dois encontros deram certo no TFT. Dois. O encontro do Malphite e o encontro da Diana. São os únicos dois encontros legais. O resto, todos jogam vôlei. Todos. O da Diana que dá o removedor infinito, velho. Olha aí, guys. Fiquem tranquilos, esse jogo já foi, mano. Ah, é o da Kai'Sa que dá o remover. Ok, ok. Então é o da Kai'Sa e o do Malphite. Obrigado, Leon. Você tentou. Cara, ele tentou muito, velho. Em um cenário que eu tenho Zoe 3 e Zyra 3, quem é a melhor peça? A Zoe? A Zoe, né? A Zoe, com certeza. Moleque, eu tô muito forte.
fogo neles. Ai, ai. Ao som de Shakira. Cabeça de Coco Game, é, então. Tá vindo tudo, pô. Calma, eu preciso de um bastão. Olha o que você me obrigou a fazer. Merda. Pode ser estática, então. Toda florescer deve ser apreciada. Siga o plano. A gente tem um plano. Nenhum lugar. Sei lá, muito fácil, velho. Eu acho que é Gunblade mesmo. Os itens do Shen são os melhores possíveis assim, eu acho. Acho que não tem como melhorar os itens do Shen. A gente está prestes a ganhar PDL de Zyra. O melhor level, com certeza, é isso daqui. Com certeza. Mas a gente vai jogar de Rue porque a gente quer a Zoe 3, mano. A gente ganha esse cara. O cara tá indo 9, vai morrer agora, pô. Chat, não existe matematicamente qualquer conta que eu não pegue top 4. Aqui quem betou contra já foi de arrasta, mano. Valeu! Pois eu vou matar esse filho da puta agora, velho. Fique tranquilo. Pra aprender a não segurar a Zyra, mano. Ou 7, Leon. Ele tem uma Zoe. Leon mandou 5 reais. Foi mal, guys. Eu juro que tentei. Ela não tá pagando. Para, Heaven. Não é pra dar dinheiro que você não pode, cara. Mas eu me divirto muito também, velho. É muito bom o Live Picks, cara. É muito bom, mano. Que Red Shojin, cara. Preciso de quebra de MR, tá doido? Ei, a final aqui vai durar um tempinho, pô. Essa final aqui vai demorar pra acabar, filho. Ei, ele tirou os itens da Lux. Ah, não, mais ou menos. Ai, gente, dá uma maneirada nos backseat, vai, pelo amor de Deus, mano. A gente tá na risada aqui, velho. Para de ficar procurando coisa pro jogo, velho. Pelo amor de Deus, velho. Ô, meu Shen foi dizimado, mano. Tá, legal. Dá pra ir pro Aatrox 3. A gente quer uma garra. A gente tem uma capa aqui. A gente tem que pegar um item com capa. Morgana 2, mas whatever. Cara, não tem item com capa, pô. Tem a Runan. Pode ser, pode ser. Os espíritos chamam. As eras passam, mas eu permaneço. Eu não vou me segurar. Sou cruel. Vai pagar pra ver? Inegável!
Cara, ficou muito divertido, cara, desmanche, não ficou, velho? Ficou muito da hora, mano. Mas eu não sei se eu ganho desse cara não, mano. Quer dizer, a gente tem a Claw agora, né? Eu acho que eu faço isso daqui, mano. Tipo, tem como eu conseguir Morello na Morgana, mas não vale a pena, eu acho. Olha a diferença da matchup quando, agora que a gente pegou a Claw, velho. Foi bem melhor, mano. Foda que o cara tá indo 10, velho. Tipo, se eu givar aqui o bastão, com esse belt, vira Morello e coração. Mas aí a gente fica com uma BF solta. Com essa BF solta eu posso fazer a GS pra cá. A real é que... Ah, sei lá, velho. Foda-se. Eu acho que eu buguei ele, vamos ver. Tá, nice. Oh, mas não tem por que os itens estarem na Zyra, certo? No mínimo a gente inverte os itens pra Zoe, mano. A gente tem que deixar a build boa na Zoe, não os itens na Zyra. Agri? Não, Agri 100%. Essa partida foi muito legal, cara. Deve ter muito da hora, mano. Isto é necessário. Ai, lag diff. Essa definitivamente foi a partida mais divertida do dia, velho. Por favor, editor, não tira meus donates. Caraca, que partida da hora, mano. Pra sair bonito na foto. Oi? Já podemos brigar? Tá, então vamos fazer isso mesmo? Lindo, lindo. Nossa, a gente tá muito grande, mané. Salve pra Sabrina, feliz aniversário. Tudo de bom pra você, namorada do Roberto. Tamo junto. Parabéns, parabéns. Essa foi insana, velho. Essa foi insana. Caraca, quem acreditou, acreditou, velho.